Eu tava tão confiante que ia dar tudo certo. Eu tô impressionado com o quão ruim eu tô. Mas se eu tivesse sozinho com gêmeos desde sempre, eu não estaria cometendo esse erro, não. Eu já tinha cometido esse erro antes já. Não vai estar muito confortável, não, mas é o que temos nesse momento de emergência, tá, filho? Não tem uma sacola pra jogar isso aqui, não? Não, não tem. Eu acho que ele tá meio perdido. O que vocês acham? Não, sozinho é pancada, até pra você, tá? Olha um lixo ali, acabou de passar. Tá vendo? Que isso, a bochinha dos seus filhos é cheirosa. Você tá cagando de novo? Pá. É bom mesmo. Ainda bem que eu sabia disso. É, meu irmão, você tá enrolado, hein, filho? Você também sozinho. Véi, seu olho tá até pra baixo. Colar. Não é tipo você não, deu uma cansada. Parecia um que eu fui na academia. Sério? Um pouquinho. E hoje eu desafio meu marido a sair com os meninos sozinho. Filha, sozinho. Só. Sem a mãe tá on. A mãe tá, vai tá off. Você vai tá off? Eu vou tá off. Então, e o pai vai tá on, on, on. Eu vou daqui pra sala. Pronto, acabou. Tá, acho que eu consigo? Acho que você não vai me ajudar em nada. Você só vai gravar. A gente tem que ir lá retornar uma coisa no correio. Ir numa outra loja imprimir um papel. E eu vou fazer tudo sozinho. Mas você tá ligado que você ir naquela loja que você tem que levar os meninos junto, que eu não vou. Eu vou, exato, você só vai estar filmando. Então tá. Bora. Não quero, não quero nenhum palpite. Se eu colocar, fazer alguma coisa errada, você não tem que falar nada. Você não tá aqui. Eu acho que é mais difícil a mãe ficar off do que você não conseguir fazer o negócio. Aí você me quebra, eu, né? Quebra. Como é que pega esses meninos aqui? Vamos embora. Olha o moleirinho do pai. Oi, oi, oi. Oi, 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 moleirinho. Oi, moleirinho. Gosto assim do peito. Eu não posso ajudar a fazer nada. Nada, eu não preciso da sua ajuda. Eu e meus meninos, Thalita. Se um dia você fugir de casa, você vai ver. Acho que depois desse desafio aqui, você vai ver que se você fugir de casa, você tá lascado. Que os meninos não vão sentir sua falta. Se fugir de casa, eles vão junto comigo. Não vai, não. Ah, vai. Ah, vai. Rapaz, você vai ver que eu não vou precisar de você mesmo, ó. Você acha que eu vou conseguir? Não. Ah, tenho certeza que você vai conseguir. Sou um ótimo pai, Thalita. Você é um excelente pai. É. Obrigado. Excelentíssimo. Você é um homem, marido ótimo. Imagina, pai. Você seria um... Ser marido é mais difícil. Não é pra me dar nem dica? Não, você não tá aqui. A não ser se eu fizer uma coisa que vai colocar a vida dos meus meninos em perigo, né? Você pode falar alguma coisa. Eu já te falo que você tá colocando essa vida dos seus meninos em perigo. Sim? Deixando eu ficar com eles, tô brincando. Quem é você? Ô tiozinho gostosinho do papai. Ô tem gostoso do papai. Ô papai. Aí depois você me dá o reporte seu aí. No que eu errei. Primeira coisa, já errou. O quê? Não pôs uma cobertinha aqui. Não, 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 calma, né? Assim também não. E tem duas outras coisas que não. Você colocou a coberta, tá vendo? Você colocou a coberta. Eu trouxe pra ver se você ia lembrar. Não joga, tá limpa! Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Vambora, filho. Sua mãe sabe de nada, eles nem estão com frio. Se não der certo é porque deu errado. Vai dar certo que eu tô lá no carro, né, Ronaldo? Quero ver você fazer isso aqui sem eu. Essa toalha, essa coberta aqui é do Zion. Ainda bem que tá de pulseira. Esse é o... Zion! Acertei! Ei. Acertei! O Zion! Isso aqui, se cair na cabeça de mim, não tem problema não. Agora, você falou aí, você já atrapalhou, né? Porque você perguntou, e o carrinho? Eu ia esquecer o carrinho pra trás e ia estar lascado. Você tinha que ter deixado. Tá vendo? Mulher é um bicho foda. Não, mulher não. A minha, né? Eu falo, não me ajuda. Ela não consegue, ela ajuda assim mesmo. Sabe por quê? Porque eu vou ver meu homem cair sobre terra? Não vou, não. Eu tô aqui, ó, pra me ajudar. Eu tô aqui pra guiar, não. Pra ajudar. Pra ajudar. Porque você é uma mulher que edifica um lar. Eu tô aqui pra edificar um lar. Você não consegue não edificar um lar. Não fala por cima de mim, não. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Sim, meu amor. Você não consegue não edificar um lar. Como que eu vou ver você? Você passando vergonha? Quero Hobbs. Ver você depois sozinha, tá? Ah, você Hobbs. Vai aguentar. Hobbs. Não vai aguentar. Ixi, tá passando um sacrifício aqui. Só que eu acho que não travou aqui, não. Eu, Thalita! Só que agora lascou. Se você não tá aqui, como é que eu vou lá pegar a chave? Eu esqueci de pegar a chave.
Fica com os meninos aí, porque eu tô lascada agora. Tem um neném que tá sem bico. Ai, tem um neném que tá sem bico. Eu vou falar assim, você checou tudo aqui atrás? E a mochila deles também, não trouxe a mochila deles. Lascou, porque esqueci a chave. E se eu estiver sozinho, como é que eu ia deixar os meninos ali dentro do carro? Eu tenho que levar os meninos lá dentro, pegar a chave e voltar de novo. Ei, já tô, ó, já tô começando mal. Acho que é a Thalita que tá guardando eu aqui todo. Aí, ó, já tava, a Thalita tá no telefone ali atrás. Já tava saindo, já liguei o carro, aí eu lembrei que ela tava me guardando. Eu esqueci de verificar se o carrinho tá aqui. O carrinho não tá. Véi, eu tô lascando e dá tudo ruim. Can you hear me? Cara, ia ter dado tudo errado já. Eu tava tão confiante que ia dar tudo certo que a Thalita ia passar vergonha na Thalita e tô passando vergonha em mim. Ah, não. Ah, não. Ah. Pegar o carrinho e tem que ter certeza que o adaptador tá lá. Chá! Pronto. Você já errou, tá ligado, né? Okay. Eu tive que me filmar. Ah, tá. Cara, nossa, eu tô decepcionado. Não, peraí. Peraí, deixa eu falar um negócio. Ah, outra coisa que eu falei, tá vendo? O adaptador tá aqui. Que? Você tá saindo com dois meninos, certo? Sim. Um tá com bico, outro sem bico. Outra coisa, vou te dar... Renatinha, acho melhor nós fazer esse vídeo de novo. Acho que não vai dar. Vamos começar de novo? Me atrapalhou quando você começou a falar demais na minha cabeça. Eu não falei nada. Mas, eu tô rindo de verdade, tá ligado? Você sabe porque que... Porque ele fala que ele dá conta que vai ser tudo sozinho. Mas sabe o que é? É porque você faz essa parte que eu tô tentando fazer. E eu faço a minha. Eu tô fazendo a minha e a sua. Qual que Mas é a sua parte? Que... Pegar as câmeras? É, pegar as câmeras e ligar o carro. Mas você sabe que o bico é algo que provavelmente eu nunca verificaria? Eu vou ter que ir lá buscar o bico. Ah, não. Peraí, jovem. Você tá saindo com dois meninos que mamou já faz mais ou menos 2 horas. É só meia hora daqui lá. É. Tá faltando o quê? O que que tá faltando que não tá aí na frente com você? A mochila. E se ele cagar? Borrar as calças todas. Cara, eu tô impressionado com o quão ruim eu tô. Eu tô aqui, assim, mas você fez de propósito? Eu tô impressionado com a minha decepção. Um mechan aqui no vídeo? Não. É porque eu pensei assim, é rapidinho, só vou ali e volto, não vou levar nada. Tá, então não levo. Eu literalmente só peguei, é só pegar os meninos e colocar dentro do carro, que é o que eu faço. Tá bom então. Mano, toda vez que a gente sai, eu pego os meninos e coloco no carro, acabou. Você que pega a mochila e as outras coisas, eu nunca tinha visto. Aí quando isso. Eu fico pra trás? Não, aí ele fica assim. Nossa senhora, tá pra... Nossa senhora! Quando você for fazer o que eu tô fazendo, sabe o que vai acontecer? Vou esquecer os meninos. Você vai trazer os meninos e vai esquecer o carro. Não, você vai esquecer os meninos, né? Você vai trazer a mochila e tudo e vai esquecer os meninos, porque é eu que pego os meninos. Renato. Eu vou ter que pegar a mochila mesmo? Então não pega. E vê o que que vai dar. E o bico do outro? Se um começa a chorar aqui, o que você vai tirar da boca? Eu tiro o bico do outro, do outro. Aí o outro começa a chorar? Devolve. Tá bom, então, vambora. Desce, faz não, do seu jeito. Vai do seu jeito. Vou do meu jeito. Lascou, velho. Que vacalhação. Mas é rapidinho, é só aqui mesmo. A gente só vai aqui e já volta, então. Bom, tá até lá eles não choram, não. Eu vou dar um beliscão nesse. Rapidinho, ó. Acabou de acordar um. Ah, você tá sem o bico. Eles nem iam de chupar muito bico também, não. Belisco meu menino não, Thalita. Eu tenho que passar em 2 lugares pra ser só um. Ah, meu Deus do céu. Aí chega lá, tem uma filona. Aí eu tô lascado. Você tá guardando mesmo, hein? Não. Você tá desejando que dê tudo errado, né? Eu sou uma mãe que, ó, pensa red que fala. Eu queria ir lá tomar um café depois, só que aí lascou, né? Como que você vai sem a mochila e sem o bico? Vou voltar em casa pegar a mochila, então. Não, vou não. Vai, vou ou não vou? Não, você precisa. Você vai... Aí não dá pra tomar café se não pegar o bico. Ai, a mulher venceu. Mas se eu tivesse sozinho com gêmeos desde sempre, eu não estaria cometendo esse erro, não. Eu já tinha cometido esse erro antes, já. Cometi uma vez aí, não ia acabou. Fazer não. Na próxima vez eu não dou essa bobeira. Eu poderia ter deixado, cara. Eu podia ter ficado falado com ela lá na hora, mas eu falei, mas eu vou ver meus filhos chorar, aí eu tô fazendo ele sofrer por causa da estupidez do pai. É, não dá.
pai. Da burrice do pai. Tipo assim, você quer ver uma pessoa sofrer, mas tá batendo de que, em que você gosta. Não dá, né? Não. Aí, só que agora, como você não tá aqui, eu vou lá, eu tenho que levar os meninos. Ou eu deixo eles aqui trancados com o ar-condicionado ligado. Tá no closet, é a bolsa do primo. Ela não aguenta, tá vendo? Ela não aguenta. É a bolsa ajudar. Primo, primo. Aquela menor. É. Eu sei. Tá trancado. Pronto. Ok, meus meninos estão dormindo porque eu estou sozinho. Eles estão dormindo. Beleza, nem acordaram, gente, tá vendo? Tá vendo, gente? Eles nem acordaram, eu consegui deixar eles aqui, o ar-condicionado tá de boa, então não preocupa não, tá? Tem ninguém aqui não, mas... Você gozando com a minha cara, né? Quê? Tô falando sério? Você checou se tem mamadeira, se tem leite aí dentro? Putz, você tá brincando? Sério? Velho, eu checo toda vez. Era suposto a ter, velho. Ah, suposto a ter? Quantas vezes você colocou? É, mas você fez da última vez. Esse pai é excelente mesmo. É o outro bolso, nem aí. Vou desistir. Desisto, cara. Como é que abre essa merda? Não, vai lá atrás. Como é que abre essa mochila? Você vê, nunca abriu a mochila. Parece que eu tô zoando, parece. Mano, eu tô com medo agora. Que decepção, cara. Não tem forno aqui, véi? Você tá brincando? Certo, primo? Então olha outro bolo. Você nem colocou mamadeira, Thalita? Tá, mamadeira aqui, pronto. E o bico do mamadeira? Tá aqui também. Não vou sair de casa, não. O que mais? Cansei, velho. Bora. Pode ir? Podemos... E o bico? Hum? E o bico você pegou? Que bico? A mamadeira tá aí. O bico tá faltando. Qual bico, velho? O dos meninos, o bico de tá bico. Tá com bico não? O Zayn não tá com bico. Por que você não me avisou? Olha o bico aqui. Você não tá aqui? Então é o que tem que colocar. Vou deixar aqui no cantinho porque ele tá dormindo pra não acordar ele. Ok, agora você não vai ajudar mais, tá? O que mais parei, que falta? Parei. Nossa, velho, que vexame. Eu tô impressionado. O quão eu sou importante, né? Não, aqui. Mas é possível. Aquele ali atrás estava assim, ó. Ele lá dentro falou assim: você pode sumir que eu não vou. Que você vai fazer diferença. Não falei isso, olha não. Olha só a diferença aqui, que eu tô fazendo. Ó, mas sabe qual foi o meu primeiro erro? Qual? É. Pensar que aqui rapidinho. Aí eu pensei: não preciso pegar nada. Com criança não tem disso, não, Ronaldo. Eis a lição do vídeo de hoje. Com criança não tem disso. Agora eu não erro mais. Ok. Agora que eu já mastiguei tudo, não vou falar mais nada. Mas tá tudo certo até aqui, né? Eu acertei tudo, tá? Tá de boa até agora? Agora nós estamos voltando à mesma rua que nós estávamos antes. E agora o pai tá todo certo. Pronto. Agora não chega lá. Cadê a outra câmera? Ué, pai, você tá olhando pra baixo? Cadê a outra câmera? Tá aqui com os meninos. Ah, tá. Já entendi. Sabe qual que é o eu foda? Eu tô passando mal. Eu acho que eu tô passando mal. Você não dá conta de sair com os meninos nele na esquina sozinho. Mas é porque tá gravando, velho. E tá. Oh, eu tô decepcionado, cara. Eu não achei que eu ia dar tanto mole assim. Ah, também foi só uma mochila. Ainda bem que eu não. Imagina se eu tivesse esquecido o menino. O carrinho. O carrinho também. A mochila, o carrinho. O importante é que os meninos tá aí, não esqueci os meninos. É, eles iam passar fome, ia ficar cagado. Não ia, eu voltava pra casa rapidinho. Ai, bagaceira, que vexame. Nossa, agora eu vou ter que tirar isso do carrinho, levar lá dentro pra imprimir um papel, volta. Ah, não, pode ficar em casa, os meninos. E agora, o que eu faço? Tem que levar a mochila? Não, né? Não. Eu tô em sua área rapidinho. Oi, meninos. Cara, que susto. Que susto que eu levei aqui agora. Que? Eu abri, olha aqui. Eu abri e falei, cadê o carrinho? Porque o carrinho tá lá no fundo. Mas eu trouxe esse carrinho. Nossa senhora. Aqui. É porque tá lá no fundo. Olha, o pai sabe mesmo, hein? Aqui, ó. Segurança em primeiro lugar. Esse aqui eu não posso esquecer nunca. Vamos lá, fi. Próximo. Caramba, hein? Rapaz, que dificuldade, é muita coisa. Tudo. É perigoso eu fazer isso aqui? Assim? Você não tá aqui não, né? Você não tá aqui mais não?
Eu já dei as maiores dicas. Já dei o carrinho, já dei a bolsa, o bico. Mas agora coberta. O mais importante é a segurança deles. Tudo. Ele ia só sair com os meninos e isso aí, gente. Mas agora é a segurança deles. Você tem que estar aí, presta atenção. Não, aqui, meu filho, se vir qualquer pessoa, eu tô aqui. Mas é. Pra te ajudar, eu sou. Você não ajuda mais, não? Vamos que vamos! Tchau! Muito tranquilo, eles dormem direitinho. Hey, nem chora. Oh, achei que eu tinha esquecido os negócios do correio. É. Hi. Achei que eu tinha esquecido os negócios que eu vou devolver no correio em casa, aí eu tenho que voltar em casa de novo. Tem como pensar nisso tudo, não, vai. Ele falou que ia ser rapidinho. Sorte dele que os meninos tá dormindo, porque se os meninos não tivessem acordado, o pai estaria, ó. Ei, Zaya, acorda agora pra dar uma dificuldade aqui pro caboclinho. Tá muito fácil pra ele, tá chupando até dedo. Chama. Tiazinho! Yeah, we are. That's why I got given to us. My dad is clean. Yeah, he's a good person. Do you have a twin? My dad. Do you have a twin? So you're not a good person. Pronto, só que eu vou ter que pegar o envelope agora pra mandar, pra colocar dentro. Ah, é muita coisa. Sério, que você tá falando sério? Tem que pensar em tudo, porque eu ainda tenho que ficar vigiando os meninos. É capaz de esquecer esses meninos, tô nem pai mentindo. Pai solo, pai solo. Pai solo, nunca mais quero ser pai solo, tô brincando. Where do you have shipping envelopes? The one, not a small one? A small envelope? It's nothing big, it's to ship like a pack of batteries. Nem presta atenção. Eu vi que você foi indo mais pra lá, deixando os meninos pra trás. Eu acho que não. Volta, volta, volta. Eu tô só de olho. Yeah, that's fine. That's it. Thank you. Ah, oh, thank you. Thank you. Thank you. You too. You too. Oh, ganhou. Sabe por quê? Você tá com dois meninos. Dois meninos, né? Todo mundo gosta. E uma mulher bonita também, né? É. Provavelmente é por causa de você, não é por causa de mim, não. Ele tá assim. Ó, aqui, ele, ó. Tá até fechando os olhos mais forte por causa do sol. Tadinho. O outro também, tadinho. Você não tá conseguindo acompanhar, não? Não, você tá correndo, ué. Nossa, agora tem que desembolsar esse carrinho todo aqui, ó, de novo. Meu Deus. Você pediu dois, carrega. Né? Nossa senhora, tadinho, já tá todo. Agora ficou quente pra ele. Aqui, aqui. Você vai me ajudar? Ah, esqueci. Agora, é fácil ficar só olhando, né? Filmando? Não quer dizer, né? Não, né? É só tira a mão, você tá aqui não. Não pode fechar não, porque... Nossa senhora, bagaceira! Ia ser mais simples, você tá ligado, né? Era só pegar o papel, imprimir e ir lá, devolver. Menos de 10 minutos você tinha feito isso tudo. Como assim? Tipo assim, você tirou os meninos. Só isso aqui deu 5 minutos cada coisa. Ah, sim, se não tivesse os meninos. Conferir aqui que tá tudo certo. Tudo certo. O que que eu esqueci? O que que eu esqueci? Você tá mexendo o saco, né? Bora. Cadê a chave? Você pegou a chave? Você escondeu a chave, Thalita. Eita. Você tá me cansando já. Eu vou desistir, vou voltar pra casa. Já tô suando aqui. Parece que alguém peidou, cagou aí, hein? Acho que o Zé tá cagando. Calma, segura aí, fica. Eu vou ali rapidinho. Nossa, tô suando, cara. É porque tá calor. E eu nem coloquei o cinto aí, ó. Bau! É muita informação pra um homem só, né? Cara... Fala se uma mulher não faz falta. Eu achei que não ia ser essa dificuldade toda. Agora fala se... Ah. A sua mulher não faz falta na sua vida, Robson. Faz. Por enquanto, é porque eu não tô com tanta experiência ainda, não. Nossa, não tem como te deixar sair sozinho. Então,
Você tá doida? Eu tava brincando, velho. Isso tudo é pro vídeo. Ô, você já passou do UPS. Passei do UPS. Ei, você conversa demais, hein, Thalita? Você conversa demais, cara. Eu já tô chegando lá no Almar. Ai, e o negócio é que a Thalita na minha cabeça ainda, eu sentindo que eu tô todo errado. Ai, não dá, cara. É muita pressão. A pressão psicológica de saber que a Thalita tá aqui é muito grande. Que isso? Não tem... Que isso, a vozinha dela de que não... Não tá botando pressão. Tá botando pressão de você? Tá, demais. Ronaldo, o negócio é o seguinte, meu carrinho, milhões de dólar, aquele carrinho lá, nem vou falar quanto que ele é em real. E ele pôs o negócio de cortar grama junto com o meu carrinho, arranhando tudo meu carrinho. Nossa, eu vou ter que tirar os meninos de novo, cara. É. Imagina 24 horas sozinho com os meninos, tendo que sair. Tô lascado. Aqui, pra você ver que quando eu falo que a noite é difícil, é difícil. E você fala pra mim, não, é difícil não, não tem nada de... É porque você não tá fazendo o meu papel. Começa a fazer o meu papel pra você ver. Vou fazer. E você faz o meu. Não quer mais não. Por isso que cada um tem que fazer o seu papel, tá vendo? Exatamente. É a prova. Faça o seu papel e seja feliz. Oh, me chegou a acordar quando eu fechei a porta. Eita, carrinho! Filho da... Você acha que eu não escutei não, né? Cara, não andei nem meio quilômetro, já tem que tirar os meninos. Cadê a coberta dele? Eu tirei. Você não consegue, cara. Você não consegue ficar no seu canto. Desgraça! Você trocou! Eu acho que você quebrou o negócio, Robs. Não, tá certo. Achei que você tinha trocado o trem de lugar aqui. Por que você tá olhando pra mim rindo, parecendo que eu tô fazendo algo de errado ou que você fez algo de errado aí pra me atrapalhar? Só sei que uma mulher faz a diferença na vida de um homem. Esse vídeo aqui prova muita coisa, tá? Como uma mulher sabe edificular. E a tola, aí ele destrói. Tá. E as coisas? Ó. No meio da rua, assim? Pra devolver isso aqui? Você acredita? Só pra devolver isso aqui? Tiazinho, seu pai te deixou aqui no meio da rua, filho? Ih, meu filho, tá difícil, né? O Zizu tá dormindo. E o pai tá aqui, ó. Que dificuldade. Meu Deus, e agora? Solta a porta. Solta. Hello. Do you have a label? Yes. Thank you. That was easy. Thank you. Nice. That's it. Nossa senhora. Que pancada. Me chegou a acordar aqui, gente. Nossa, acho que esse cagou. Cagou. Eu filmei ele cagando. Sério? Cagou mesmo? E eu que vou ter que trocar ele, né? Você vai filmar só ele? Eu tenho dois filhos, esqueceu? Vambora, fi. Agora você vai ficar do lado do pai. Tinha necessidade? Não tinha tirar eles dois. Por quê? Só deixar eles dentro do carrinho? Deixar dentro do carro. Ah, tá. Você pode deixar o menino dentro do carro sozinho, né, Thalita? Você sabia que não pode? Eu sei, você não sabia disso? Da lei, claro que é. Ah, você queria que eu cometesse uma infração? Não. Um crime? E eu vou ter que tirar mais uma vez ainda quando a gente for tomar um café? Aí lá eu já posso te ajudar lá. Não. Não. Eu vou perder pra você, eu vou ganhar de quem? Carro. Aqui, ó.
Agora aí não arrasta, não. Tô suando. Mas por quê, filho? O que tu tá fazendo demais aí? Você me dá muito trabalho. Nossa, que fedor, cara! Ele tá com a mãozinha fechada, assim, você cagou muito. A cara dele diz tudo. Né, filho? Você cagou muito, amor? Tá, cagou muito, Lopes. E agora, o que você vai arrumar? Vou trocar ele agora. Vai trocar lá no trocador de banheiro? Não, troca na traseira do carro mesmo. E aí, o que você vai fazer? Vai levar os dois? Hã? Hã? O que você vai arrumar? Vou trocar os dois na traseira do carro. Hã? Você vai ver, Thalita. Eu tô sozinho, sem você conversar com... Vou trocar eles lá dentro do banheiro, não. Vou trocar aqui mesmo. Aonde? No estacionamento aqui, ó. Na traseira do carro. Pode não? Pode. Se eu estiver sozinho, isso que eu vou fazer. Não vou te perguntar. Vamos ver se vai ser inteligente. Hã? Vai. O quê? Vai? Ah, já sei. Que... Tá vendo? Se você tivesse calado, eu tinha esquecido a mochila. Mas não vou esquecer essa, né? Que lado que você gosta de usar pra baixo? Esse aqui pra baixo? Desenhando, né? Não vai estar muito confortável não, mas é o que temos por nesse momento, de emergência, tá, filho? Nossa, que dificuldade de tirar! Também, que dificuldade que você arrumou pra mim aqui. Chorando lá, esqueci que tem dois. Uai, e o outro? O outro vai ter que esperar, não tem como checar os dois. Cadê a fralda, gente? Não, ixi, eu ia falar, se o outro estiver chorando, recebe notificação, mas é só lá em casa. Não tem talco aqui dessa vez, tá? Quando chegar em casa, a gente faz um serviço melhor. Suando, pai? Tô. Que isso, uai? Só tá caliente. Não foi nem uma hora de serviço e já tá, ó, acabou aqui, cansou. Vai dormir até mais cedo, né? Só opa, isso? Opa, eu não só. Tô aqui não, né? Esqueci. O negócio é o seguinte, sabe por quê? Eu sou uma pessoa proativa. Eu vejo ele fazer negócio, eu já quero guardar esses negócios aqui, pegar essa fralda e jogar no lixo. Eu fico até... Te dá agonia? Sério, meu coração começa a bater de um jeito até diferenciado, velho. Pronto. E agora? O que você tá fazendo, jovem? O quê? Mas vai aonde agora? Ali. Ah, posso deixar ele aqui mesmo. Posso deixar o carro aqui mesmo. Nossa, que calor. Vou colocar ele de volta. O outro tá bem aqui, que tá de... Não tem nenhuma sacolinha, não? Tá de ar-condicionado, gente, tá? Não tem uma sacola pra jogar isso aqui, tá não? Aqui também olhando, então... Não tem uma sacola pra jogar isso aqui, não? Não, não tem. Eu acho que ele tá meio perdido. O que vocês acham? Parece que eu nem tô aqui. E eu vou aqui, eu tô assim, meu Jesus. Ele tá tão perdido, cara. Nossa, suou tudo, cara. Todo suado. Ainda bem que eu vou tomar um refrigerante ali agora. Vou tomar um suco ali agora. Leva ela, Ronaldo. Joga fora. A roupa suja aqui, ó. Nossa, a roupa aqui tá aqui até hoje. Pronto. Enquanto um menino frita aqui, do calor. Ó, ó. Nossa, não achei que você ia me gorar tanto assim, Thalita. Que isso, Ronaldo? Eu não tô gorando. Eu não achei que você ia me atrapalhar tanto assim. Achei que ia ser mais fácil. Nossa, a porta do outro lado aberta. Não, sozinho é pancada, até pra você, tá? só. Eu não achei que ia ser tão difícil. O carro tá ligado? Tá, né? Deixa essa mãe sua pra trás agora, tá? E gente? A porta lá do outro lado? Eu vou lá fechar agora. Nossa senhora, cara. Eu teria colocado ele de volta, dado volta aqui no... E a mochila? Tá lá dentro já. Quê? Se precisar de mamar eles. Sempre lá. Você tá mochila. Me atrapalhando. Sempre tem que levar a mochila? Nossa, cara. Aqui, agora eu vou falar a verdade pra vocês. Eu achei que essa parte do vídeo seria 3 minutos do vlog. Vai ser um vlog só. Vai ser um vídeo só, porque não dá não. Caraca, mano. É complicado. Nós dois tem que trabalhar junto mesmo, né? Sozinho você dá conta. Isso aqui é bom, sabe por quê, Jesus? Muito obrigado, Deus, pra ele hoje beijar no meu pé e falar essa mulher é boa mesmo. E foi minha ideia? Foi, ideia sua. Você achou que era fácil, né? Não achei que ia ser tão difícil. Olha um lixo ali, acabou de passar. Tá vendo?
Que isso, a bochinha dos seus filhos é cheirosa. Espera ver quando depois que eu comer. Tô suando, cara. Tá de ruim, tá suando também. O dia tá tudo... Nossa, ele tá tudo, ó. Thank you. Nossa senhora, Thalita. Cansou, pai? Vai até gripar? Acho que você também vai ter dificuldade sozinha. Você acha? Ronaldo, eu saio sozinha sem você. Filmo e gravo e... Você filma e fala? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Eu achei que ia ser melhor. Pessoal, pra você ver. Maridos que acham que é fácil ficar em casa com os filhos. Não é não. E outra, sorte do meu marido que meus filhos é bom. Eu ensinei ele desde chorar. O barrigo, porque se fosse chorando, você ia ter que fazer o quê? Ter que parar o carro, porque você tava chorando. Nem um momento ele chorou lá atrás. É, isso é verdade. De nada. Obrigado. Só isso. Muito obrigado. Só essa parte minha do vídeo aqui. Ah. Dá pra chegar em casa, menino. Resolveu querer resmungar aqui, gente. Qual foi? Balançar aqui, ver se fica tranquilo. Você não vai ficar tranquilo, não? Que isso, cara? Tá duro. Que isso? Você tá cagando de novo? Uai. Qual foi? Nossa, viu como é que ficou duro? Parece que tá cagando. Que hora que amamentou ele da última vez? Era 2 horas. Hã? Acho que era 2. Sério? São 5. Lascou. Tem que dar uma mamadeira pra você agora? Cadê a bolsa? Aqui, ó. Ainda bem que você falou. Vai trazer a bolsa, senão... Se você não tivesse falado, nós estaríamos lascados. Você tá com fome? Você tá com fome, Cecília? Você tá com fome? Você tá rindo agora, é? E esse bico tá limpo? Tá, ué. Tá? Olha tá, direitinho. Se não tá, agora tá sujo. Se tava, agora não tá mais. Tá, véi? Tá. Por quê? Não tá. Porque você acha que não tá, não? Acho que não tá, não. Mas tá bom. Mas não tem outro bico aqui? Tá assim, olha lá, nunca foi usado não. Tá. E aí, moço, você tá com fome? Ele tá rindo ou tá Enquanto chorando? Enquanto isso, o Zizi dormindo tranquilo, ó. Mas pode esperar que ele vai sentir o irmão dele chupando aí e vai gritar. Vou falar pra você pegar esse paninho aqui pra mim, mas você não tá aqui, né? Eu conseguiria fazer se eu tivesse sozinho. Tivesse uma babá junto com você. Tinha fome mesmo. Ainda bem que eu sabia disso. Ainda bem que eu trouxe a mochila, né? Ainda bem, né? Que você soube, voltou lá e pegou a mochila. Que legal. Caraca, velho. É muita coisa. Nossa, vai sair. Eu fui sair só pra devolver o negócio. Me cagou e ainda teve que... Meia hora, velho. Achei que ia gastar 15 minutos. Já tem quase uma hora que eu acho que a gente sai de casa. Deve ter mesmo. Bom, acabou. Quem acabou de comer?
Vambora logo, antes de botar a corda. Você quer pegar? Mas você não tá aqui, como é que você vai pegar? Mas me deu vontade de pegar. Não. Nossa, tá fedeu de novo, parece que cagou. Então vambora então, né? Já que você tá com medo do outro acordar, não quero você passar. Você tá querendo ir embora só pra você poder pegar ele, né? Olha o outro lá. Né, amor, você quer vir com a mamãe? Tiazinho, você quer vir com a mamãe? Tiazinho, você quer vir com a mamãe? Nossa. Nesse pescoço, cara, que isso? Eu tô olhando os amarelinhos que tem nas paredes. E agora lascou. Vai, vai, vai. Ele vai chorar de verdade, ele vai chorar muito. Calma, calma, o pai tá aqui. Calma que o pai tá aqui, mano. Pessoal, aqui tá trabalhando, por favor, silêncio, rapaz. Só falta você cuidar das duas pro menino. Não, tinha um monte, né, Thalita? Ó, o outro. Chora, meu filho, chora. Se foi. Você tem que trabalhar comigo, gente, calma aí. Eu tô sozinho hoje. E agora, o outro tá mesmo. Enrolado. Chora, filho. Peraí, que ele tá numa coisa tão ruim ali. O que, que você quer? Ajuda? Não. Aqui o Jica tá caindo. O Jica tá escorregando, né? Não. Eu não tô aqui, tá, gente? Aqui, ó. Caiu. A mamadeira caiu. Calma, Zi. O pai tá aqui, fi. Nossa, que desespero, moço. O olho, ele abre o olhão assim. Você regala os olhos, parece que eu não. Balança o carrinho agora, balança o carrinho, irmão. Você... É, meu irmão, você tá enrolado, hein, filho? Você também sozinho. Tá? Isso aqui é falta de mais duas mãos. Um pai e dois gêmeos. Pai e dois meninos, meu Deus. Cansei, vamos embora pra casa, acabou o caminho, acabou o resguardo. E agora você vai fazer o quê? Cuidar deles sozinho o dia inteiro. É o dia inteiro, né? É o dia inteiro? Não, deixa eu pegar a experiência pra gente fazer 24 horas. É o dia inteiro. Uhum. 24 hours, pai de gêmeos cuida do filho sozinho. Dos filhos sozinhos. Gostei. Já começou desde agora, vai. Essa noite eu vou dormir há 48 horas. Eu vou arrumar essas 24 horas, virar 48, Ronaldo. Uai, parece que tá até o sol ali te cansou, né? Sozinho. Aqui. Mas não esquece não, que você não é sozinha também, tá? Ronaldo. Você nunca ficou sozinha ainda de verdade 24 horas? Você já ficou 24 horas 24 sozinha? 24 horas não. Ah, pronto. É, eu casei, né? Eu sou burra. Eu também. Se eu quisesse ter filho sozinho, quando você pode falar, eu escolhi bem. Exato. Então pronto. Você sozinha 24 horas, você não, 24 horas. Ronaldo, eu deixo os meninos chorando. Eu tenho coragem de deixar os meninos chorando, você não deixa. Até mesmo, não sou um pai ruim. Não, nem eu. Eu tô fazendo a casca de bala aqui, rapaz. 24 horas, vai. Então vamos fazer 12. 12, vamos começar com 12 horinhas. Sozinho, sem a mãe ajudar. Você não consegue? Nem vou estar gravando também. Vou sumir, 12 horas. Ah, eu quero ver se você já escutou a história. Conhece a história? Tá, então, você conhece a história? Você tá me cansando mais do que os meninos. Mas seu olho tá até pra baixo. Ah, eu sei por quê, porque você acordou cedo hoje, né? Acordei, velho. Ontem eu dormi era 3 da manhã, acordei 8 e... hoje. Dormiu straight? Você dormiu assim reto? 5 horas. Você dormiu 5 horas? E você, quantas horas você dormiu? Quantas horas você dormiu? Que horas que eu fui dormir, Ronaldo? Eu fui dormir duas horas da manhã. Uhum. Que hora que você acordou? Eu acordei. 11. Ah. Eu acordei 11. Aqui. Não. Ah, acabou aqui. Quero que você acordou. faz esse rádio. Deixa que hora que você acordou pra dar a primeira mamadeira? 5. Mentirosa, você conta. Era 6:30 que você marcou, Thalita. 6:30? Uhum. Então foi 6:30. Ou seja, você foi dormir uma e acordou 6:30, 5 horas também, igual eu. E só que aí você voltou a dormir e acordou 11 da manhã. Faz um seguinte do vagabundo. Faz um seguinte do vagabundo. Te peguei. Toma. Tá filmando? Eu odeio que faz isso, Robson.
Eu odeio. Eu vou te dar um chute. Te peguei. Viu? Aí, ó, o menino lá, ó. Próxima vez eu vou ficar em casa, eu quero ver. Eu filmo tudo, ó. Olha o desespero do menino. Vou filmar se eu conseguir. Não me difama, não, cara. Me difama. Isso. Já basta sua família me difamando. Faz de novo, pezinho. Não, eu tava coçando aqui, né? Ainda tem que ir pra academia. Eu já desisti de tudo hoje. Oh, não, hoje é quarta-feira. Hoje é não off. Não tem off, não, fi. É a primeira semana do treino 3. Que não é tem ABCD, off, né? Só tem off domingo. Não, mentira. Tô falando sério. Vai acabar a bateria aqui também. Mas sabe de uma coisa? Tem gente que na situação igual a tua agora, que estaria reclamando. Eu não trocaria isso aqui por um menino só. Não? Não. A dificuldade de ter dois e tudo, nossa, é especial, cara. Quem não tem gêmeos e fala, nossa, boa sorte. É inveja. É porque você não tem gêmeos, porque senão você ia entender que o quão bom e é gostoso especial. É. O quão especial é. É Deus mostrando o quanto ele te ama. E pra quem não acredita em Deus, o universo. E pra quem não acredita no universo... Você tá todo errado. Ei, buddy, tá pra cá o carro? Que ontem a gente estacionou ali, desculpa. Oi, químico! Conclusão, nós não precisamos da mãe, nós conseguimos tudo. Vai ser um pouquinho difícil, complicado, mas nós damos conta. Não vou falar nada não, porque eu não tô aqui, né? Você não tá aqui pra se defender, né? Não tô aqui pra me defender. Se eu tivesse, eu falava. Eu vim de óculos, não, né? Não. Nossa, eu esqueci também pra alguma loja dessa que eu entrei aí. Meus filhos, essa aqui é a última entrada de vocês, tá? Sim. Vai, pai, chama. Que isso, que preguiça. Preguiça não é cansaço mesmo. Aí a mãe tem que fazer isso, tem que cozinhar, tem que deixar os meninos arrumados, tomar banho, dar banho nos meninos. E o pai chega e ainda reclama, fala que você não fez nada. É, exatamente. É o que eu vou fazer daqui pra frente. Chegou, filho. Posso deixar vocês? Ó, assim que eu coloco eles no chão, não é mais minha responsabilidade. Pronto. Tchau! Agora vocês são da sua mãe. Com muito amor e muito carinho, agora a mãe sabe. Mas olha aqui, você tem que ir lá, a porta do carro ficou aberta, a bolsa ficou lá, o carrinho ficou lá. Não é mentira pra você não, deu uma cansada, parecia um que eu fui na academia. Sério? Um pouquinho. Dá licença que agora eu tenho serviço pra fazer. Você vai tratar de voltar ao seu serviço, que é ser o pai de casa mesmo.